Bem, estamos de regresso e desta vez estamos na companhia da Lift Creative Studios, formada por Daniel Rodrigues e Tiago Soares. A Lift é um estúdio que se distingue pela interligação das áreas de videomapping e comunicação visual. Fundada em 2012, pretende desenvolver ferramentas de projeção num contexto e de investigação. Tá bem. Ora, muito bom dia. Meu nome é Tiago. Sou Daniel. E nós somos a Lift Creative Studio. Desde já, muito obrigado à Eva pelo convite. É, obviamente, para nós um prazer estar aqui. Nós ambos fomos colegas e estudamos na ESAD do Porto. É agora curioso estarmos na ESAD das Caldas. E convidados, ainda por cima, para falarmos sobre alguma coisa que, de uma forma muito interessante, não é a base daquilo que é a nossa formação. Ora, a Lift, como já foi dito, nós surgimos em 2012 e tanto eu como o Daniel fomos colegas de turma e fomos colegas de turma em design gráfico. E pronto, e aqui começamos aqui a destoar um pouco no meio desta gente toda que estuda multimédia e causar aqui alguma estranheza e tentar perceber como é que nós, hoje em dia, chegamos ao tipo de trabalho, de projeto, de investigação que desenvolvemos hoje no nosso dia-a-dia. Tendo formação no design gráfico, ainda na faculdade, ainda colegas, tivemos formação em motion graphics, por já percebermos que era uma noção, por já termos a noção que era algo que necessitávamos de impingir ao nosso trabalho, e foi também ainda nesses tempos áureos de faculdade que começamos a desenvolver um primeiro projeto de videomapping, isto por influência de uma pessoa com quem nós trabalhávamos, com quem eu passava música, porque isto iam reparar que muito do audiovisual que surge é por ligação com a música, é um complemento a uma sensação auditiva muitas vezes e que nós queremos complementar com esta sensação visual. E então, o que nós fizemos foi precisamente começar a desenvolver esta plataforma, esta tecnologia do videomapping. E, obviamente, depois, posteriormente, começamos também a sentir a necessidade de ter alguma formação no campo da tridimensionalidade. E tanto eu como o Daniel temos também formação em cinema 4D, no qual modelamos e animamos. Basicamente, quando saímos da faculdade, sentimos também uma grande necessidade de criar um projeto que fosse nosso, que fosse autêntico nosso e que fosse de encontro às nossas necessidades. Não era ter um projeto nosso por causa do sentimento de pertença e de dizer nós temos um estúdio, nós construímos um estúdio. Não era por causa disso, era precisamente para podermos dar aso e tentar criar um caminho que conseguisse conjugar os nossos acreditar-se. Nós acreditávamos que a investigação, ou a exploração, a experimentação dos conteúdos gráficos com os elementos da multimédia podiam realmente vir a dar frutos e felizmente estão a dar. E as coisas fizeram sentido e esse foi o nosso primeiro objetivo. Ou seja, há 4 anos atrás começamos num estúdio na cidade do Porto, na Rua da Restauração, uma coisa muito pequenina. E hoje em dia fazemos parte de uma grande associação também, que é o Weekend From Space, que eu mais à frente vou-vos falar, da qual fazemos parte como membros fundadores e somos também habitantes desse espaço. E então, a nossa iniciativa, toda esta iniciativa e vontade de criar, visava complementar sempre áreas que fossem completamente distintas e que, à partida, não faziam sentido ser conjugadas.
vai ser um pouco fruto até daquilo que nós estamos a apresentar, a própria experimentação e a conjugação de coisas que nada têm a ver à partida, mas que depois da exploração e da experimentação podem ter resultados visuais bastante interessantes. E é esse o nosso objetivo principal, é tentar explorar conteúdo visual, sempre com uma ligação da multimédia, não só pela interatividade, quer do processing, quer da resposta ao áudio, quer da resposta ao movimento, mas sempre com um principal goal, principal objetivo de explorar graficamente e encontrar soluções gráficas e visuais que não tenham sido até hoje exploradas. E isso vai ser fruto de alguns dos projetos que nós não vamos querer apresentar aqui, precisamente porque nós queremos focar naquilo que foi a experimentação, o erro, e que por muitas vezes acontece, o próprio erro dá fruto a um projeto que por si só, visualmente, vale a pena. Ou seja, como já dizia o Avedox, o vosso convidado anterior, e com toda a razão, faz sentido explorarmos, experimentarmos, irmos até ao fim. Mas depois não temos que definir que cada experimentação é um projeto. Nós podemos fazer uma experimentação e simplesmente ter esse material para no futuro o podermos usar ou até para ser portfólio. Mas não tem que ser um projeto com pés e cabeça. Pode ser um simples acidente que visualmente nos dá algo que é novo. E é isso que nós vamos encontrando cada vez mais naquele que é o caminho da Lift. É muito do nosso trabalho. Não é muito, mas alguma parte, grande parte, é fruto do erro e da experimentação de tecnologias e ferramentas que nós, à partida, não dominamos. Ou seja, a experimentação, e vão reparar que a experimentação e a investigação vão ser palavras que eu vou repetir várias vezes, porque são realmente o objeto central daquele que é o nosso projeto. Passando mais à frente, o que nós fazemos e para quem, também porque achamos que é interessante passar-vos um pouco deste tipo de informação, perceber um pouco o que é o nosso mercado. O nosso mercado, o nosso e o vosso. Nós, embora tenhamos também projetos de resposta no âmbito muito comercial, ou seja, nós trabalhamos muito linkado a muitas marcas, por agências de publicidade, e esse é o tipo de projeto onde nós não temos grande controlo criativo, não é? Porque, por norma, o briefing chega às nossas mãos e nós não somos ninguém para alterar aquilo que uma agência ou que um determinado cliente já tem pensado internamente. E esses projetos, obviamente, que para nós são super interessantes, porque também nos dá a possibilidade de chegar a grandes palcos, a grandes marcas, mas apesar de tudo, embora nos dê esse brilhozinho da apresentação de um vídeo que fizemos ou para a Câmara do Porto na fachada de um grande edifício, ou de um vídeo que fizemos para uma Absolute, ou de um vídeo que fizemos para a Bial, isso embora tenha aquele brilho sempre muito especial, que é a ligação direta a uma marca, não nos deixa de todo concretizados. E para nós sentirmos concretizados, sentimos sempre esta necessidade de explorar e de experimentar e tentar daí sempre tirar alguma coisa de valor e que eventualmente possa ser nova. Os projetos de investigação são eles o objeto central do nosso projeto. E eu fazia questão de vos convidar a ir ver e não de apresentar aqui, porque gostávamos de tornar esta apresentação um bocado, não de apresentação de portfólio, mas de definição daquilo que é o nosso caminho e que pode ser o vosso. Nós nunca fechamos as nossas portas, isto ser o importante, nós nunca fechamos as nossas portas a uma área. Embora designers gráficos, temos este enfoque bastante forte naquilo que é a multimédia. E no próprio design gráfico, nós conseguimos impingir e recriar e gerar formas que, à partida, com uma normal ferramenta de design gráfico, não pode ser concretizada. Nós tivemos, e se calhar para vocês perceberem um pouco, tivemos dois professores que são bastante distintos na disciplina de projeto, quer de segundo, quer de terceiro ano, mas que, curiosamente, se calhar não tem nada a ver, mas que, curiosamente, até podem acabar por ditar um pouco que são os nossos objetivos, que são, nós no segundo ano tivemos o João Martins, que é professor na ESAD do Porto, onde nós estudamos, que tem sempre em foco esta exploração gráfica bidimensional e muito plástica daquilo que pode ser o design gráfico. E depois, no terceiro ano, tivemos um professor que tinha uma abordagem completamente diferente do design gráfico, porque era a sua aplicação ao espaço, a tridimensionalidade do design definida num espaço. E se calhar foi aí que surgiu este primeiro projeto que eu vos falei ao início, ainda na ESAD,
de aplicação do videomapping, quando nós ainda não dominávamos a tecnologia, foi completamente de experimentação. E então sentimos essa necessidade de aplicar os elementos gráficos desenvolvidos por nós num evento que era o Digital Box NESAD, onde nós conseguimos linkar também à música e um pouco essa relação que se vai tendo sempre, que é transversal, não é? A relação entre o áudio e o vídeo e o visual, conseguimos aplicar isso aos elementos que trabalhamos nessa altura. Fruto da investigação, já em tempos mais recentes, são projetos como os que nós temos e que esperamos sinceramente que os vão ver ao nosso website, porque serão ótimos complementos a esta apresentação e será quase como uma conclusão àquilo que eu estou aqui a falar. São o projeto como o Lightprint. Eu e o Daniel somos membros fundadores de uma associação cultural sem fins lucrativos, também na cidade do Porto, que é o Weekend From Space, que é um estúdio-escola que funciona paralelamente àquilo que é o nosso projeto Lift Creative Studio e que visa precisamente focar o processo de criação. E o reflexo que vai interessar no final de todo este processo será precisamente o processo e não o objeto final. Isto é, o que faz sentido explorar e fazer o levantamento é o próprio processo de criação. E isso sim é o enfoque desta associação no que toca à criação de conteúdo. E é também um ponto onde nós damos formação, nós e todas as pessoas que trabalham in-house, nós somos 16 membros. E é curioso porque um dos objetivos principais desta associação é a revitalização também de métodos de impressão antiga. E então, como é que nós, onde é que isto faz sentido, um método de impressão antiga, a Letterpress, por exemplo, não sei se sabem o que é, uma máquina super antiga, uma Heidelberg, que faz uma impressão e que impinge um cunho num papel. Ou seja, eu posso impingir no papel o relevo, que é o relevo que vocês podem ver, é impresso, na grande maioria das vezes, em máquinas como esta, que têm mais de 200 anos, se for necessário. E então, a pergunta surge, como é que nós podemos aqui relacionar dois elementos que, à partida, nada têm a ver? Que é, precisamente, o nosso objetivo, conjugar duas tecnologias que, para além de estarem distantes daquilo que é a sua técnica, estão distantes relativamente àquilo que é o tempo. Como é que nós aplicamos, então, o videomapping a um método de impressão antigo? O Lightprint basicamente pegou numa máquina de teste de impressão, que é o Prelo, e onde nós basicamente tentamos refletir aquilo que era o nosso estúdio, que é nada mais, nada menos do que a junção de todas estas áreas que eu referi anteriormente. E então, precisamente para isso, nós quisemos aplicar o videomapping num Prelo, que é a máquina de teste de impressão de uma Letterpress. E desta forma, nós sobre um elemento gráfico, físico, impresso, real, nós fizemos a projeção do videomapping e trabalhamos todos os elementos, tanto quer de reação por interatividade, quer de jogo de bidimensionalidade e tridimensionalidade, numa só peça. Ou seja, o objetivo será o vídeo que nós esperamos que vocês vão ver, tanto ao nosso site como à nossa página de Vimeo, como vocês preferirem. Aproveito também para dizer aqui uma parte, que este projeto do Lightprint foi pensado um pouco como forma de apresentar a nossa identidade, a nossa forma de comunicar, a nossa estética e a forma de importação do mapping que nós aplicamos. Ou seja, não pensámos tanto na fachada ou mesmo, por vezes, numa simples parede, mas sim tentámos procurar aplicações fora do comum, não é? E mesmo visualmente também não usámos tanto aquela coisa de parecer o realismo, o difícil a cair, conseguimos fazê-lo, mas não tentámos ir por esse caminho. Exatamente. O videomapping é uma coisa, é uma tecnologia que, apesar de tudo, e embora seja nova, já tem alguns anos, o convidado anterior, Avidox, trabalhou nos da vídeo, que foram uma das grandes referências para aquilo que nós somos hoje, porque nós, obviamente, quando começamos a trabalhar este tipo de tecnologia, precisávamos ter alguma referência, e em Portugal, os da Video Connection eram a grande referência. Nós pegamos nesse exemplo, fomos replicando, também como ele falou, fomos repetindo e fomos aprendendo. E acreditamos, o nosso objetivo relativamente ao videomapping é um bocado descontextualizar aquilo que nós conhecemos, que é precisamente o que disse o Daniel, que é o videomapping voltado para uma grande fachada, onde fazemos a simulação de que o edifício cai, que depois se levanta. Ou seja, nós queremos fugir disto e conseguir aplicar o videomapping a escalas bastante mais pequenas ou até que possam ser bastante maiores.
Relativamente ao light print, pronto, como mais uma vez referi, estamos a misturar duas técnicas que têm sensivelmente 230 anos de diferença entre elas. Uma delas surgiu há 250 anos, mais ou menos, e o video mapping tem, conhecido por nós terá 10 anos, embora nós tenhamos já alguns exemplos da tecnologia aplicada em 86 por artistas plásticos que por si só já vinham a explorar a luz e a projeção sobre um objeto tridimensional. Pronto. Embora designers gráficos nunca nos quisemos fingir a isso, quisemos sempre tentar passar quisemos sempre tornar este conteúdo visual material, não é? Ou seja, tridimensional e projetá-lo sobre peças. Relativamente a isto, e pegando um pouco no ponto onde nós hoje trabalhamos e com quem desenvolvemos grande parte do trabalho, trabalhamos hoje em dia com uma pessoa que está sentada quase sempre ao nosso lado, que é o Chester Studio, que é também designer gráfico, mas que se cingiu à parte gráfica, não fez os voos digitais e multimédia como nós ambicionamos, e que não deixa de ter uma abordagem também muito específica naquilo que é o design gráfico. E o Chester Studio, para além de ser designer gráfico, é calígrafo, isto é especialista na escrita, não só manual, mas também digital. E de tanto tempo convivermos com ele e de tanto tempo sermos contaminados com diferentes áreas criativas, de tanto tempo conversarmos sobre a tipografia, sobre a caligrafia, sobre o videomapping, sobre a interatividade, achamos também interessante poder juntar estas duas tecnologias, estes dois métodos de criação, que também à partida nada tinham a ver. E então a ideia foi basicamente ilustrar a cidade do Porto, primeiro através de uma interpretação caligráfica de parte do Hugo, Chester Studio, e depois nós interpretarmos os elementos gráficos da cidade e basicamente refleti-lo dentro daquilo que seria a caligrafia. Surge o projeto Invicta, que é um projeto precisamente que visa ilustrar a cidade, não só pelo vídeo final que ele é e pela ambição que nós temos de acabar por projetar aquilo nas próprias paredes da cidade, porque é o que faz sentido. Surge este projeto onde temos estas duas tecnologias que à partida não se interligam, onde, pelo menos eu não tinha conhecimento da junção destas duas tecnologias ou destas duas abordagens criativas, e que nós fizemos questão de torná-la como um elemento central para a criação de um projeto totalmente assinado por nós dois. É um projeto que, por acaso, tem vindo a ter bastantes reações, não só nacionais, mas internacionais. Nós acabamos por ser convidados para ir a um festival, que é a Typomania, que é em Moscovo, precisamente para podermos replicar projetos desta natureza. E é um projeto que, à partida, não é comercial, com aqueles clientes ou com aqueles objetivos que nós falamos, é um projeto de investigação, mas acabam por ser estes os projetos que nos dão aqueles os frutos mais saborosos, os frutos que nós procuramos, os frutos que nós queremos, que é precisamente a exploração destas duas áreas além fronteiras e numa perspectiva sempre de investigação, ou seja, como nunca ouvimos, ou pelo menos tentarmos fazer como nunca ouvimos. E para isso, obviamente, mais uma vez, e volto a repetir, e porque faz sentido, faz todo o sentido nós sairmos da nossa zona de conforto e explorarmos áreas que à partida não controlamos. E quando eu digo isto, vocês obviamente se calhar podem pensar, bem, eu se calhar vou sair então da modulação 3D ou da animação 3D e vou para o processing. Vamos sair ainda mais da zona de conforto e vamos sujar as mãos e vamos construir e vamos pintar e vamos pedir ajuda, porque também, como disse o nosso anterior convidado, estamos numa área onde a entreajuda é realmente fácil de encontrar, e explorar estas perspectivas que são sempre novas, ou pelo menos do nosso ponto de vista, e tentar levá-las a algum lado. Um bocado isto. É. Pronto. A própria peça que nós estamos aqui a apresentar faz algum sentido não estar ligada de todo àquilo que eu estou a falar, porque ela está, embora de uma forma muito ténue, ela está a reagir àquilo que são os nossos inputs de áudio. Ou seja, o que sai da minha boca acaba por ser traduzido em elemento visual. E hoje em dia, vocês podem muito facilmente transportar um elemento de áudio, um movimento físico, para qualquer elemento visual de interatividade. Isto
com uma ponte extremamente simples, como já foi aqui falado e que por acaso é um software que nós utilizamos, como o Resolume. E foi aqui dito por alguém que eu não estou a encontrar agora, que vocês tiveram aqui uma pequena apresentação desse software e que depois até pensaram em fazer a apresentação aqui com esse software, mas acharam difícil. É o software mais intuitivo que vocês vão poder encontrar no que toca a esta área do VJ, do vídeo, e achamos sinceramente que vocês deviam tentá-lo explorar ao máximo. Primeiro, para conseguirmos resultados como estes, de pequenas interatividades que são extremamente simples e que resultam em 5 minutos, como também é prático ao ponto de vocês poderem transferi-lo para esta perspectiva de apresentação ao público. Como punchline, como ponto final, nós já percebemos um pouco que estamos um bocado... não é um bocado à parte, mas o nosso nós nascemos numa árvore um pouco diferente, que é desta do design gráfico, e nós temos sempre este... Nós não só lemos livros, ao contrário do que muito acontece na multimédia, que facilmente nós encontramos os elementos na internet e na web, muito ao contrário, nós somos pessoas que adoram livros. E adoram livros, e quando constroem o livro gostam de perceber qual vai ser o peso do livro, qual vai ser o papel, qual vai ser o cheiro que o papel vai sair, que vai fazer sair do livro, qual o tipo de tinta e como é que ela reage no papel. E esse foi o nosso ponto de partida, e nós tentamos basicamente refletir sobre esses elementos que são muito físicos, que são nos quais nós podemos tocar, tentamos refletir através do mapping e do vídeo, tentamos refletir aquilo que é o movimento, ou seja, impingir numa coisa estática algo que está em movimento e transformá-lo por si só num objeto em movimento. O que vou vendo aqui projetado, isto parte maioritariamente de experiências, de testes. Isso não são coisas que são normalmente usadas a nível comercial, ou seja, não é apresentado a clientes, são simplesmente explorações gráficas. O nosso dia-a-dia, daquela cultura visual, começou a procura, vai vendo todos os dias aqueles tumblers, aqueles sites com inspirações gráficas, e nós vamos tentando criar o nosso universo, o nosso próprio universo gráfico. Ou seja, nós diariamente, quando temos tempo, quando é assim permitido, não é? Vamos tentando criar elementos que depois... Isto eram tudo elementos estáticos, mas depois tentamos lhe dar alguma vida, ou mesmo ligando a processing, ou simplesmente com o resolume linkado ao áudio, scales, distorcing e coisas do género, mas tentamos sempre criar aqui alguma composição. Ou seja, embora falando um pouco, realmente, daquilo que é o nosso percurso, o reflexo daquilo que está a ser projetado são as coisas que nós não apresentamos como projeto, porque isto são meramente explorações visuais que nós temos, não nos nossos tempos livres, mas quando alguma coisa não corre como aquilo que está definido na timeline do projeto. Então, são coisas que não podem ser à partida utilizadas, mas que acabam por ser aqueles objetos que definem o caminho daquilo que é a Lift Studio, que é precisamente a exploração e a aplicação destes elementos em superfícies que, à partida, não fazem sentido ou às quais não estamos habituados a ver. E muitos deles, o resultado final até é por acidente. Não é pensado sequer. Também temos sempre aquela parte de muita investigação na parte do processing, Quartz Composer, Seed... Muita experimentação, porque nenhum de nós tem formação ou grande conhecimento na área da programação. Mas também, como temos a sorte de estar num núcleo muito, muito, muito grande de várias áreas, na Wiki from Space, onde temos programadores, temos pessoas de vídeo, temos fotografia, temos arquitetos, ou seja, permite-nos abrir um bocadinho mais o horizonte e conseguimos sempre buscar algumas referências que, de outra forma, seria mais complicado. Portanto, temos que estar um bocado abertos à contaminação, perceber o que é que as outras pessoas pensam, porque estamos muito longe, tanto nós como vocês, estarem certos naquilo que estamos a fazer. E lembra-me por acaso, uma história que foi de um colega meu, que era ilustrador, e que uma vez fez a partilha de um dos seus desenhos, e que junto dos desenhos tinha o...
os materiais riscadores, isto, os lápis, os pincéis, as aguarelas, a forma como ele tinha usado, as canetas, e um colega disse-lhe muito prontamente: epá, não faças, não mostres essa fotografia, que assim vais mostrar às pessoas como é que tu fizeste esse desenho e como é que tu pintaste, os materiais que tu usas. Pronto, nós queremos precisamente fugir a isto e partilhar sistematicamente aquilo que são as nossas experiências, da mesma maneira que queremos absorver aquilo que são os trabalhos das outras áreas criativas que nós, de forma alguma, vamos algum dia controlar, mas que achamos extremamente importantes de ser absorvidos e que vão ser, obviamente, tidos em conta naquilo que é a nossa progressão criativa. Continuando a falar um bocadinho da. Aproveito também para falar aqui um bocadinho mais da Weekend From Space, na área da formação principalmente, nós nunca tínhamos dado formação e foi um universo novo e que nos abriu um bocado as portas da forma de ver, a forma como. Até por vezes aparecem novas ideias à custa da formação, novas estruturas. Novas formas de ver o mapping, novas formas de mapear um objeto e, por vezes, até aparecem alguns problemas que não contávamos e, ou seja, é sempre algo novo a acontecer, uma nova experiência. Não é? Desta forma, nós acabamos quase por nos tornar um triângulo criativo, se assim podemos chamarem. Temos três pontos completamente diferentes, onde nós conseguimos ser o formador, professor, o que quiserem chamar. Somos também alunos. Porquê? Porque nós estamos sistematicamente a aprender, inclusive é com as pessoas a quem damos formação. E, ao mesmo tempo, somos os profissionais, que damos a resposta profissional àqueles projetos que nós tanto investigamos como temos que dar resposta não tão criativa, mas já brifada. Portanto, isto acaba por ser um bocado o reflexo daquilo que nós somos. Todos estes elementos que nós temos existem em plataformas secundárias do nosso portfólio, portanto, em Hello's ou em Tumblr ou nos Instagrams, esse tipo de. É nesse tipo de plataformas que nós partilhamos estes elementos que, à partida, não têm grande objetivo, mas que acabam por definir toda aquela que é a nossa linguagem, ou seja, são os elementos que nos identificam. Para todos os efeitos, deixamos aqui, para terminar, o convite na mesma, para vocês irem ver um pouco daquilo que são os nossos projetos no site, para que depois consigam também, de uma melhor forma, conjugar aquilo que é aqui apresentado e que consigam perceber exatamente aquilo que é o nosso objetivo criativo. Sim, e uma forma, se calhar, de rematar, não se fechem, procurem sempre pessoas com vontade de fazer. Explorem sem medo, como o nosso convidado anterior disse, sempre sem medo, tentem, erram, voltam a tentar e acabam por ter sempre frutos sobre isso, claro. E pronto. Não sei se têm alguma pergunta, dúvida. E é isto. Nossa. Se alguém tiver alguma pergunta, ora. Bom dia. Eu tinha uma primeira questão que eu não sei se foi a apresentação toda, mas especialmente no terceiro slide, se não me engano, que era o on, que tinha o on e o off, e tinha lá um bocado de madeira. Sim. Estava a reagir ao vosso. Estava. Sim. Não sei se era a apresentação toda, mas eu partes, não tenho. Partes da apresentação estava. Pronto, então este final também me parece. Não sim, sei. Sim, este também reage. Sim, que ele roda. Mas são conforme sempre apontamentos. Para todos os efeitos, nós queríamos que olhassem era para nós e não tanto para. Estou a brincar. Mas chama apenas uma chamada de atenção, porque acho que também queria uma interatividade na apresentação. Vocês. Isso foi com o quê? Com o Resolume? Também foi vocês? Resolume. Sim. Okay. A base. Alguns conteúdos de Quartz Composer e Processing também. Que não estão aqui a interagir no momento porque não tive tempo. A base desta apresentação, o nosso objetivo, embora isto seja ainda o embrião, nós o que queremos fazer é tornar esta apresentação num próprio projeto. Ou seja, com a interatividade e com a inserção de dados que nós achamos pertinentes, que queremos inserir na nossa apresentação, queremos refletir a própria plateia na própria apresentação, ou seja, o número de pessoas que está na plateia ser refletido de alguma forma, ou com opacidade, ou com o número de partículas ser refletido na apresentação, e conseguirmos criar sempre, no final de cada uma, termos um objeto visual
que pode ser tornado de vídeo e que pode ser depois partilhado e que, obviamente, nós sabemos que ninguém vai ficar depois em casa a perder 30 minutos a olhar para uma apresentação só visual, não é? Mas a ideia é nós criarmos aqui um objeto e conseguirmos perceber de que forma é que daqui a 2, 3 anos, se calhar ao 5º, 6º objeto, nós consigamos perceber de que forma é que podemos aplicar este objeto e esta tecnologia e esta forma de fazer o levantamento de dados interligá-lo com os grafismos. Ou seja, à partida é um projeto que não tem fim, não tem um objetivo fechado, mas a própria exploração há de nos levar a algum lado, que nós também não sabemos qual é, mas que é esse precisamente o objetivo, é um bocado entrarmos aqui sem nos prendermos a nada, sem amarras, e tentar perceber onde é que vamos chegar de uma coisa que à partida absorve meramente os dados exteriores. E isso forma tem algum resultado final, tipo, por exemplo, aquilo gerava, mudava a cor. Isso não, tu podes não refletir isso final? Depois nos dados, faz um levantamento dos dados, não é? Mas basicamente o algoritmo vai fazer as contas, vai levantar quantas vezes é que um determinado elemento se movimentou, quantas vezes mudou de cor, e depois a partir desses dados conseguir refletir, e se calhar para nós aqui isto começa a ter mais piada, sem grande controle conseguir refletir isto, quem sabe num livro que seja um reflexo daquilo que são as nossas apresentações, mas que à partida, e que se tu abris, tu não vais conseguir interpretá-lo na realidade, a não ser que visual, ou seja, o interesse é a composição gráfica final e não propriamente os dados que neles estão refletidos. Ou seja, cria-se aqui um pouco a inversão, ou seja, pegar na interatividade e na parte generativa e criar um objeto físico ligado ao gráfico e não tem nada a ver com o digital, não é? É simplesmente um meio de chegar a um objeto físico, de gráfico. Não deixamos, contudo, de ter estas ferramentas, o que vocês falam aqui tanto e das quais vocês necessitam, ligadas à multimédia. Ou seja, são um ótimo motor para um objeto final que até é voltado para a nossa área mãe, que é o design gráfico. Ou seja, que implica impressão, o cuidado com o papel. Obrigado. Ok. Mais alguém tem alguma dúvida? Ótimo. Não? Ótimo. Agradecer pela palestra. Obrigado. Obrigado. Bom dia. I'm not afraid to be alone.